É, mana ina, rona nei, rona saída sa mana noi, mana zulmira honi lain, ohim problema husi quarto laran saito portaun oini. Aya, itama saída mak problema sa, problema nei, ni junto abut, hau rona hotu, hanusane, ni lain telefone mai nia dehana nesa nei, Cristina, ohine hau sai serviço cedo de, agora hau ba uma ona. Ai? Nemos problema, né? Problema tamba saída. Benefé naran zulmira tia, ni telefone mai bolu fale Cristina. Não sabe que mana zulmira lá nervoso? Oh, e mana lá de que mete mana vida e da. E temos sim família, né? Isso biasa de tia. E tá feto, né? Até nem malo ela. O rinsa o pena saran rona los. Agora o finzida. E tá colhe boa tselo grito. Gosta halo as neras o Wayne. Mana, do que conta a minha vida, te clio e te buca receita aí no YouTube, e depois, e te tem e te nela em han, e te nela em lambe liman, lambe ho e te roto da leite. Au! Ai, há um pacote YouTube nem lá, né? Depois, YouTube nos han data tan, e... Mana, tiver pacote de data YouTube. Folha em 50 centavos, troca ho 20 dólares, usa ba YouTube durante loro hitu ne ba YouTube bait mana e depois quando itativa li si mosan liga ba bintan ida bintan tolu pagar ne hetan bonus 10 dólar ne ba YouTube bait durante semana ida itabele buka resita o yoin ye YouTube tein han o yoin